Então, o desafio é, durante um minuto, eu vou pôr o cronómetro, quantos cliques e recompensas eu consigo colocar dentro daquela taça. Desculpa aí o barulho de fundo, mas eu tive que pôr o Sam ali um bocadinho e ele não gosta de estar ali, obviamente. Portanto, eu vou pousar aqui o telemóvel, vou clicar no iniciar e vou começar com as mãos assim, marco, vou buscar a recompensa e ponho ali, ok? Prontos? Um, dois, três. Tinha pegado em dois, voltei a pôr. Minuto, parou. Ok, vou contar agora quantos bocadinhos tenho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 bocadinhos e agora quero ver o vosso desafio.